Olá, eu estou gravando a minha tiúba assim, do Maranhão, Urucizento, que chamo, sou com minha nova máquina, que agora tem zoom. Eu devia focalizar melhor. Então, acabei de dar comida para elas, tá bem atacada. Então eu vou tirar a tampa. Olha, vi um zoom e tanto. Para poder ver. E vamos ver se a gente vê com qualidade essas. É, começou com um ninho de formiga. Ó. Olha que bonita elas. Estão todas aqui. Eu espero que a qualidade da imagem. Ixi. Tem que aprender a mexer ainda. Aqui tem a formiguinha que tem que cair fora. Elas estão em cima da tampa. Mas não é esse aqui que eu vi, nossa, como é que elas estão aí. Eu vi um que tinha ninho. Elas estão bem protegidas já. Olha. Normalmente eu não mexo. Mas para fazer essa filmagem especial. Inclusive queria perguntar para o João Carlos, um abraço para ele. E minha tiúba, se não sei, normalmente quando ela veio ela parecia mais cinzente. Parece que agora com o tempo assim ela está ficando mais escura. Não é mais preta. Será que ela para se adaptar aqui a um lugar mais frio? Pode ser. Viu? Esse aqui é o segundo andar, mais um andar assim para ela assim o meio ruim. Ó. Ai, eu não sei como dá. Dá um close assim bem nítido. Acho que dá para ver bem ela. Sem sol é até melhor para pegar. É isso, fazendo mais um teste. Para uma qualidade de imagem melhor, ó, as caixas. Vim tá aqui, baixou um pouquinho. Isso. Jacques-Henri, Florianópolis. Essa aqui é minha outra caixa de tiúba. Eu vou abrir porque dava para ver bem o ninho assim, ó. Essa aqui já tem mais de um ano e meio. Ela tá mais adaptada. Mas viu como ela não tá muito cinza? Ela tá. E era bem cinza, acho que quando veio. Aí dá para ver bem o ninho, ó. Alimentei agora de manhã. Agora tá frio aqui. Tava chovendo esses dias, então. Senti que precisava. Mas ela tem uns potes de mel aí. Essa caixa é grande. E, ó, dá pra ver bem. Eu espero que com essa máquina, ó, não tenha uma qualidade de imagem muito boa. Essa aqui é o quê? Uma Nikon 60 vezes zoom. Isso, olha como tá bonito. Agora até no vídeo deve ter uma data, mas estamos no mês de maio, lá para o dia 15. Meu segundo enxame de Uruçu Cinzento, o tiúba do Maranhão. Ó, vai fundo. Vai fundo.
Então, esperando as imagens ser bem melhor. Um abraço, Jacão e Florianópolis.